you <laughs> Tudo bem com vocês? Seja bem-vindo aqui mais uma vez no meu canal, tá? Hoje nós vamos fazer aqui o um novo look da Stephanie, tá? Fiz também aqui um penteadinho nela diferente, ou eu apenas é, subi aqui os cabelos pra cima e prendi aqui com uma das do lacinho que tava na, na lateral, né? Do cabelo dela, tinha dois, né? Um do lado do outro. Então, um eu coloquei aqui em cima e fiz esse rabo de cavalo aqui nela, tá? Então, e esse aqui é o novo look dela, tá? É, essa é a primeira parte do vídeo, tá bom? A gente vai estar tá fazendo aqui o macacãozinho dela, tá bom? E também, olha, tem aqui uma sandalinha, gente, olha, deixa eu mostrar aqui pra você. A sandalinha dela, tá? Então, hoje a gente vai estar tá fazendo o um macacãozinho, tá bom? Ela também tem a mochilinha, deixa eu mostrar aqui pra você, olha. A mochila que dela já tá nas costas, né? Olha. Tá? Então, se você gostou, já deixa o seu joinha aí, tá bom? Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Toda semana tem vídeos novos, tá? Compartilha com as amigas, tá bom? Você pode estar tá deixando seu comentário aqui embaixo, eu vou estar tá respondendo todos os comentários de vocês, tá bom? Então vamos lá pro passo a passo. E agora a gente vai dar início, né? Vamos iniciar aqui fazendo correntinhas, tá? Então eu vou dar aqui um nozinho no meu fio. E aqui eu vou fazer 34 correntinhas, tá? Então eu já fiz aqui, olha, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, e 34 correntinhas, tá? Então agora você vai fechar aqui, ó, a gente vai unir aqui um lado no outro, né? Então eu vou pular aqui esse nozinho, olha. Pronto, apertei aqui meu nozinho. Então eu vou aqui nesse primeiro correntinha aqui, tá? E vou fazer aqui um ponto baixíssimo. Tá? Então agora eu vou subir aqui uma correntinha. Vou aqui no mesmo pontinho que eu fiz o baixíssimo, né? E eu vou fazer aqui um ponto baixo. Olha, fiz aqui meu ponto baixo. Agora eu vou no próxima, a próxima correntinha, faço outro ponto baixo. Vou na próxima correntinha. Faço novamente outro ponto baixo. Agora a gente vai fazer aqui pontos baixos, tá? Um para cada correntinha, tá bom? E a gente vai dar a volta, né? Chegando aqui no finalzinho, tá? Eu volto com você pra gente tá dando continuidade. Pronto, cheguei aqui no finalzinho, olha, trabalhei na última correntinha, tá? E a gente vai agora finalizar, né, a carreirinha, a primeira carreirinha. Então vou aqui nesse primeiro ponto baixo e eu vou fazer aqui um ponto baixíssimo, tá? Fiz o baixíssimo. Agora eu vou subir aqui uma correntinha para a gente dar início à carreirinha de número dois. Agora eu vou aqui nesse mesmo pontinho e vou fazer aqui um ponto baixo. Tá? Fiz aqui um ponto baixo. E agora, a gente vai fazer aqui, ó, um ponto baixo para cada ponto baixo, tá? Então, na carreirinha de número dois, vai ser só ponto baixo sobre o ponto baixo, tá bom? E eu vou tá fazendo da número dois até a número 5, tá? E a gente vai continuar né, com os 34 pontos baixos, tá bom? E um detalhe, gente, para quem tá iniciando, prestar bastante atenção. Quando for chegar aqui no finalzinho, você vai trabalhar aqui no último pontinho e não pode pegar aqui o ponto baixíssimo, tá? Tem pessoas que às vezes é, faz um ponto baixo aqui e acaba alterando, né, os pontos. Não fica com 34, fica com 35, tá bom? Não pode, tá? É, aí, você vai. Trabalhar aqui no último pontinho, né? Vai aqui no primeiro, faz um baixíssimo, né? Para finalizar a carreirinha de número dois, sobe novamente um, uma correntinha e faz o um ponto baixo aqui no mesmo pontinho, tá? Então, você tem que permanecer com os 34, tá bom? Então, nós vamos fazer a dois, né, até a cinco, tá? Eu vou fazer aqui as minhas carreirinhas, já volto com você, pra gente tá dando continuidade. Pronto, tô finalizando aqui a minha carreirinha de número 5. Trabalhei aqui no último pontinho, eu vou aqui no primeiro, faço um ponto baixíssimo, tá? Finalizei aqui a carreirinha de número 5. Então, eu permaneço com os 34 pontos baixos, tá? Então, agora a gente vai fazer aqui uma correntinha pra subir. Vou nesse primeiro ponto, faço um ponto baixo. E agora, a gente vai dar início na né, carreirinha de número 6, tá? Nessa carreirinha aqui. Eu vou fazer eu vou trabalhar os 34 pontos baixos, tá? Até aqui no último pontinho. Então, chegando aqui no último, eu volto com você para a gente tá dando continuidade. Pronto, tô chegando aqui no finalzinho da carreirinha de número 6, tá? Eu trabalhei até o último pontinho. Agora eu vou fazer mais um pontinho, tá? Porque eu quero ficar com 35, né? A gente já tem 34. Então eu vou aqui nesse baixíssimo, tá? Nesse momento eu vou trabalhar aqui onde tem esse baixíssimo. Então eu vou fazer aqui um ponto baixo. Aí eu vou aqui nesse primeiro, faço um baixíssimo aqui. Então a carreirinha de número 6, agora ela ficou com 35 pontos baixos, tá bom? Então, nós vamos fazer aqui ó, uma correntinha. Vou aqui nesse mesmo pontinho, faço um ponto baixo. E agora a gente vai dar início à carreirinha de número 7, tá? E na carreirinha de número 7 vai ser só ponto baixo sobre o ponto baixo, tá bom? A gente vai permanecer com os 35 pontos baixos, tá? Eu vou fazer a 8 também e a 9. Tá? Só ponto baixo sobre o ponto baixo. E é, lembrando que a gente vai fazer o que a gente já vinha fazendo, né? Chegou aqui, você trabalha na último pontinho, né? Aí, você vai aqui no primeiro, faz um baixíssimo, tá? Sobe uma correntinha e dá início à próxima carreirinha, tá bom? Então, eu vou fazer aqui as minhas carreirinhas, já volto com você, pra gente tá dando continuidade. Pronto, tô chegando aqui no finalzinho da carreira de número 9 e eu trabalhei no último pontinho, né? Então eu vou aqui no primeiro, vou fazer aqui um ponto baixíssimo, tá? Então eu permaneço com os 35 pontos baixos, tá? E agora nós vamos fazer aqui uma correntinha. Vou aqui nesse primeiro ponto, faço um ponto baixo e agora a gente vai dar início à carreirinha de número 10, tá? Então, agora a gente vai dar início à carreirinha de número 10. Nessa carreirinha aqui, nós vamos fazer aqui os 35, tá? Chegando aqui no finalzinho, trabalhar no último pontinho. Eu volto com você para a gente estar tá dando continuidade. Pronto, tô chegando aqui no finalzinho da carreirinha de número 10 eu trabalhei aqui no último pontinho. Agora eu vou aqui nesse ponto aqui no baixíssimo, eu vou fazer aqui um ponto baixo, tá? E agora a gente vai ficar aqui no um total de 36 pontos baixos, tá bom? Aí eu vou aqui no primeiro pontinho, faço aqui um baixíssimo. A gente finalizar de número 10. Então agora a gente fez aqui uma perninha, tá? E eu vou cortar aqui meu fio. Eu vou cortar aqui o fio. Puxo aqui, olha bem, para ficar assim bem presinho, tá? E essa é a primeira perninha, tá bom? Então você vai fazer outra igual a essa, tá? Eu vou fazer aqui a minha outra e já volto com você, pra gente vai unir, né, as perninhas e dar continuidade aqui a roupinha, tá bom? Então eu vou fazer aqui a minha outra e já volto com você. Pronto. Já fiz aqui a outra, a outra perninha, né? Então, agora a gente vai unir uma perninha na outra, né? Então, vamos lá, olha. Eu vou colocar aqui, olha, esse lado encostando o outro. Vou deixar aqui esse lado onde a gente fez, né, o início o término das carreirinhas, tá? Junto com esse daqui, tá bom? Então, vamos lá. Só que eu vou afastar aqui um pouquinho assim, olha. Aí eu vou fazer assim, eu vou pegar em seis pontinhos, tá? Então eu vou aqui, vou pular aqui, ó, um, dois, três, aqui, ó. Pego aqui, olha, vou pegar aqui o fio, trago ele, tá? A gente vai começar a trabalhar aqui pontos baixíssimos, tá? Então eu vou, eu já trabalhei aqui um pontinho, só passei o fio, mas a gente já pegou um, em um ponto, né? Vou aqui no próximo, vou fazer aqui um baixíssimo. Então, que eu já já pegamos em dois pontinhos. Vou aqui no próximo, olha, pegando assim, tá? Faço outro baixíssimo, então já foram três pontos. Vou aqui no pontinho, cadê o pontinho? É esse aqui mesmo, gente. Olha, o pontinho do lado e o outro também. Eu vou, pego o fio, faço aqui um baixíssimo. Então, que eu já trabalhei em Peguei em quatro pontinhos aí, vou no próximo, pego aqui também. Olha, no próximo pontinho, faço aqui um baixíssimo. Agora, a gente trabalhando cinco pontos, né? Vou aqui no próximo, pego aqui novamente fio, trago, faço aqui um baixíssimo. Então, aqui eu trabalhei, olha. A gente vai contar os pontos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, e pegamos aqui no primeiro, né? Então, eu peguei aqui em seis pontinhos, tá? Aí, que eu vou fazer aqui uma correntinha, tá? Então, agora, eu vou aqui no primeiro ponto baixo, faço um ponto baixo. E agora, a gente vai dar início à carreirinha de número 11, tá? Então, nós vamos fazer agora, pontos baixos, sobre o ponto baixo. Dando a na volta aqui na nessa primeira perninha, tá bom? Chegando bem aqui no final, trabalhando o último pontinho, volto com você, tá? a gente tá dando continuidade. Pronto, eu já dei a volta aqui, olha, nessa primeira perninha, tá? E eu trabalhei aqui 30 pontos baixos, tá? Trabalhei até o último pontinho aqui, olha. Tá bom? E. Você vai conferir aí, tá bom? Ver se tem uns 30 pontos também. A perninha ela tinha 36, né? Então a gente uniu aqui a gente trabalhou seis na união, né? Então sobrou os 30 pontinhos, tá? Então você vai fazer os 30 aí. Agora a gente vai aqui na outra perninha, tá? Eu vou aqui, olha. Primeiro pontinho aqui da perninha. Faço aqui um ponto baixo, tá? E a gente vai fazer do mesmo jeito: a gente vai trabalhar aqui na outra perninha, ponto baixo sobre ponto baixo, e nessa outra perninha aqui, a gente também vai ficar com os 30 pontos baixos, tá bom? Então, vou fazer aqui os meus pontinhos, chegando aqui no finalzinho. Eu volto com você pra a gente tá dando continuidade. Pronto, já dei aqui a volta na segunda perninha e eu fiz aqui os 30 pontos baixos aqui na perninha do outro lado também, né? Então, agora, a gente vai começar a marcar aqui as carreirinhas, tá? Então, vou colocar aqui um fio, olha. Trabalhei aqui no último pontinho, né? Então, coloco aqui o fio no meio. Aí, eu vou aqui nesse primeiro pontinho onde a gente iniciei, né, a carreirinha de número 11. Aí, eu vou aqui, faço um ponto baixo, tá? Ficou aqui o fio no meio, e na carreirinha de número 11, a gente ficou aqui no total de 60 pontos baixos, tá bom? Então, agora, a gente vai dar início à de número 12. E nessa carreirinha aqui de número 12, a gente vai estar tá fazendo só ponto baixo sobre o ponto baixo, tá bom? Então, a gente vai permanecer aqui com 60 pontos baixos, tá? Então vou fazer aqui a minha carreirinha, já volto com você, pra gente tá dando continuidade. Pronto, terminei aqui a carreirinha de número 12, eu trabalhei aqui no último pontinho. Agora eu vou passar aqui o meu fio para trás, parte de trás, e agora nós vamos dar início, né, à carreirinha de número 13. Então, eu vou aqui nesse primeiro pontinho aqui. Faço aqui um ponto baixo. E nessa carreirinha de número 13, nós vamos fazer quatro pontos baixos, tá? Já fiz um. Vou no próximo aqui, ó. Dois. Três. E. Quatro pontos baixos, né? Agora nós vamos fazer aqui um aumento. Então eu vou aqui nesse primeiro. Vou fazer aqui dois pontos baixos juntos. Meu aumento. E agora a gente vai fazer. Nós vamos fazer aqui 50 pontos baixos aqui, tá? Chegando quando eu concluir meus 50 pontos, eu volto aqui com você, tá? Pra gente tá dando continuidade. Pronto, fiz aqui 50 pontos baixos. E agora eu vou fazer aqui no próximo pontinho, eu vou fazer um aumento. Dois pontos baixos juntos. Tá? E agora eu vou fazer aqui quatro pontos baixos. Então, eu vou aqui no primeiro, faço um, dois, três. E aqui, ó, no último. Quatro pontinhos. Então, agora a gente finalizou a carreirinha de número 13, né? E ficamos aqui no total de 62 pontos baixos, tá? Aí eu vou passar aqui meu fio para frente. E agora a gente vai dar início, né? A carreirinha de número 14, tá? E nessa carreirinha nós vamos fazer só ponto baixo sobre o ponto baixo, tá bom? Eu vou fazer a 14 até a carreirinha de número 19, tá? Vai ser só ponto baixo sobre o ponto baixo. Vamos permanecer com os 62 pontos baixos, tá? Então, eu vou fazer aqui as minhas carreirinhas, já volto com você para a gente estar tá dando continuidade. Pronto, terminei aqui a carreirinha de número 19, e eu permaneço, né, com os meus 62 pontos baixos, tá? E agora, eu vou passar aqui o fio pra frente, né? Agora, a gente vai dar início à carreirinha de número 20, tá? Eu ia começar a fazer as carreirinhas de diminuições, tá? Só que eu vou resolver fazer mais uma. De ponto baixo sobre o ponto baixo, tá bom? Então, essa aqui de número 20, que a gente vai iniciar agora, vai ser só ponto baixo sobre o ponto baixo, tá? Então, vou fazer aqui a minha carreirinha de número 20, já volto com você pra a gente estar tá dando continuidade. Pronto, terminei aqui a carreirinha de número 20, vou passar aqui meu fio para trás. E nessa carreirinha, nós vamos fazer. Nós vamos é, iniciar aqui com 17 pontos baixos, tá? Então eu vou fazer. Eu vou aqui nesse primeiro pontinho, aqui, ó. Faço um ponto baixo. Eu vou fazer aqui os meus 17 pontinhos. Já volto com você, tá? Pra gente tá dando continuidade. Pronto, fiz aqui, ó. 17 pontos baixos. E agora eu vou fazer aqui uma diminuição, tá? Então, eu vou pegar só o cima da frente do ponto baixo. Vou no próximo, pego novamente o cima da frente. Faço um ponto baixo, fazendo assim uma diminuição. E agora eu vou fazer aqui 27 pontos baixos aqui na parte da frente, tá? Então, quando eu terminar aqui os 27, chegando mais ou menos aqui na lateral, tá? Eu volto com você. Tá? a gente tá dando continuidade. Pronto, fiz aqui os 27 pontos baixos e agora eu vou fazer aqui outra diminuição aqui na minha lateral, né? Então vou aqui pegar só o centro da frente do ponto baixo, vou no próximo, pego novamente só o centro da frente, faço aqui um ponto baixo fazendo assim uma diminuição. Então a gente fez uma diminuição aqui, tá? E outra aqui. Então, agora a gente vai estar tá fazendo aqui 14 pontos baixos para a gente finalizar aqui a nossa carreirinha de número 21, tá? Então, vou fazer aqui os meus 14, já volto com você para a gente estar tá dando continuidade. Pronto, terminei aqui a carreirinha de número 21, ó. Pronto, fiz aqui os meus 14 pontos baixos e eu terminei, né, finalizei a carreirinha de número 21. Então aqui nessa carreirinha a gente ficou com um total de 60 pontos baixos, tá? Então agora eu vou passar aqui o fio para frente. E agora a gente vai dar início à carreirinha de número 22, tá? Vou aqui nesse primeiro ponto baixo, faço aqui um ponto baixo. E nessa carreirinha aqui de número 22, nós vamos fazer aqui 17 pontos baixos, tá? Eu vou fazer aqui os meus, já volto com você pra gente estar tá dando continuidade. Pronto, fiz aqui 17 pontos baixos e agora eu vou fazer uma diminuição, tá? Então vou aqui pegar novamente só o centro da frente do ponto baixo. Vou no próximo, pego novamente só o assim da frente, faço aqui um ponto baixo, fazendo assim uma diminuição. Agora, a gente vai fazer 25 pontos baixos aqui na parte da frente, tá? E eu vou fazer aqui os meus 25 pontos, já volto com você, tá? Pra gente tá dando continuidade. Pronto, fiz aqui os meus 25 pontos baixos. E agora eu vou fazer aqui uma diminuição. Então eu vou pegar só na alcinha da frente do ponto baixo, tá? Faço aqui um ponto baixo fazendo assim uma diminuição. Agora eu vou fazer aqui 14 pontos baixos para me finalizar a minha carreirinha de número 22, tá? Então eu vou fazer aqui os meus 14 pontos já volto com você para a gente tá dando continuidade. Pronto, fiz aqui os meus 14 pontos baixos e agora eu finalizei aqui a carreirinha de número 22. Eu fiquei aqui no total agora de 58 pontos baixos, tá? Então vou passar aqui o meu fio para trás. E agora a gente vai dar início à carreirinha de número 23. Então vou aqui nesse primeiro ponto baixo, faço um ponto baixo. E nessa carreirinha aqui de número 23, vai ser só ponto baixo sobre ponto baixo, tá? Então vou fazer aqui a minha carreirinha. Já volto com você para a gente tá dando continuidade. Pronto, terminei a carreirinha de número 23, tá? E já coloquei aqui nela para você ver como ficou aqui, olha, tá? E ela não ficou assim muito coladinho, não. Ficou aqui um pouquinho larguinho, tá? Porque, como ela tem essa parte aqui mais larga, então se a gente fechar muito, né? Não vai ficar muito legal. Vai dar um pouquinho de dificuldade na hora de passar aqui nessa parte onde é mais larguinho, tá? Então, é. Já tá pronta aqui essa parte de baixo. Essa parte aqui do shortinho, né? Então, agora a gente vai. Eu vou tirar aqui. E nós vamos agora começar a fazer a parte da frente. Subir aqui aquela partezinha que fica na frente, tá bom? Então, vamos tirar aqui. Pra gente dar continuidade, né? Então, vamos lá. Então, a gente vai aqui, olha. Então, eu vou aqui nesse primeiro ponto baixo, vou passar aqui meu fio para frente, tá? Vou aqui no primeiro ponto baixo, vou fazer aqui um baixíssimo tá? E agora, eu vou cortar aqui o fio, a gente vai começar a trabalhar, como eu falei, aqui a parte da frente, né? Então, agora, eu vou pegar o fio aqui, ó, vou dar um nozinho aqui. Deu um nozinho no fio, aí eu vou aqui na parte da frente, eu vou olhar aqui, olha, eu vou botar essa parte aqui vai ficar reta, né? Eu vou ver aqui a minha lateral, aqui do lado do outro, vou observar onde é que tá as diminuições, eu vou ver aqui o meio, onde é que vai ficar no meio, né? E aqui, eu vou pegar aqui a parte que ficar no meio. Eu vou trabalhar aqui 13 pontinhos no meio, tá? Eu vou colocar. A agulha aqui, eu vou fazer aqui um ponto baixo, tá? Fiz aqui um ponto baixo. Eu vou puxar aqui esse fio, eu vou colocar ele aqui. Eu vou começar a esconder ele. Então, vou trabalhar aqui treze pontinhos, tá? Já fiz o primeiro, né, ou aqui ó, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12 e 13 pontos baixos, tá? Então, fiz aqui 13. Agora, eu vou observar mais uma vez se ficou aqui no meio, né? Então, agora eu vou contar aqui. Deixa eu cortar só esse pedacinho que eu escondi. Então, agora eu vou contar aqui pra você ver, Olha.

E agora nós vamos fazer, eu vou fazer aqui uma correntinha, vou virar o trabalho, A gente vai fazer aqui 14 carreirinhas, essa aqui foi a primeira, tá? Com os 13, mantendo os 13 pontos baixos, né? Tá? Então a gente vai fazer 14, essa foi a primeira. Aí você faz uma correntinha, vira o trabalho, ó. Vai aqui na primeiro ponto baixo, faz um ponto baixo e assim você vai fazendo. Então vamos fazer aqui um total de 14, tá bom? Eu vou fazer aqui as minhas carreirinhas, já volto com você para a gente tá dando continuidade. Pronto, terminei aqui as minhas carreirinhas. Fiz 14 carreirinhas, tá? Com 13 pontos baixos, tá? Então, aqui essa parte da frente, né? Então, eu vou aqui, olha faço aqui uma correntinha vou cortar aqui o fio tá eu vou puxar aqui para ficar bem presinho aqui tá agora a gente vai trabalhar aqui na parte de trás então aqui eu já marquei aqui onde a gente vai fazer né a parte de trás então eu vou dar aqui um nozinho no meu fio e agora a gente vai iniciar eu então, vou mostrar aqui pra você aonde você vai pegar aí, ó. Então, é, a gente terminou aqui, né? Aí você vai contar aqui, ó: um, dois, três, quatro pontinhos, tá? Então, aqui onde está meu marcador, eu já vou passar aqui, olha. Já vou passar aqui. Meu fio, já vou fazer aqui um ponto baixo. tá? Então agora a gente vai fazer no mesmo jeito, nós vamos trabalhar aqui 13 pontos baixos aqui, tá? Então, aqui quatro, né? Antes do finalzinho, tá? Aí você continua contando, né? 5 6 7 8 9 10 11 12 e 13, tá? Então você vai pegar 13 pontos baixos. E nós vamos fazer do mesmo jeito, Tá? Que a gente fez na parte da frente. Vamos fazer 14 carreirinhas, tá? Com 13 pontos baixos, tá bom? Então, vou fazer aqui as minhas carreirinhas. Já volto com você, para a gente tá dando continuidade. Pronto, terminei aqui na parte de trás, olha, eu fiz 14 carreirinhas com 13 pontos baixos, igual a gente fez aqui na parte da frente, né? E agora, deixa eu mostrar aqui. Eu fiz, olha, eu coloquei já para adiantar, preguei aqui dois botõezinhos, tá bom? E eu utilizei essa agulha aqui, ela é uma agulha bem fininha, tá? Pra passar aqui, né, nos buraquinhos aqui do botão. Tá? porque se for aquela de tapeçaria não passa, né? E o fio, ele é mais grosso, como você pode observar? Ele também não ia passar aqui na agulha, né? A agulha é mais grosso, e aqui ele tá mais fino. Então eu abri o fio assim, olha. Você vai abrir o fio aí e você vai abrir ele até a quantidade que você vê que vai dar para você costurar, pregar né? os dois botõezinhos, tá bom? E aí, você vai pregar tá os botõezinhos aí na parte da frente, né? Então, agora a gente vai aqui, vamos continuar aqui, olha, agora eu vou fazer aqui correntinhas, tá? Eu vou fazer aqui correntinhas pra. Chegar aqui na parte da frente, uma quantidade que possa chegar aqui na parte da frente, aqui ó. Tá, então vou fazer até chegar aqui na parte da frente para passar por cima do ombro dela, né? Da boneca, tá bom? Então vou fazer aqui as minhas correntinhas. Já volto com você para me falar quantas correntinhas eu fiz, tá bom? Então vou fazer aqui. Já volto com você pra gente estar tá dando continuidade. Pronto, fiz aqui minhas correntinhas. Eu fiz aqui num total de 30 correntinhas, tá? Mas você pode vestir aí na sua bonequinha, tá? E você pode medir, tá medindo aí também, tá? Você pode estar tá até colocando menos, tá bom? Ou acrescentando mais uma, você vai ver aí, porque isso varia também é, de acordo com o ponto, né? Se você tiver o ponto bem apertadinho e ela ficar. Se você fizer 30 e ficar menor, aí você pode estar tá acrescentando uma mais, tá bom? Então vamos lá. fiz 30, né? E agora. É, fiz 30, porque eu vou contar aqui, olha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E aqui, olha, eu vou pular 7 pontos baixos aqui na oitava correntinha. Eu vou fazer aqui um ponto baixo, tá? Então eu vou pular sete. Olha, vai ficar assim. Fiz trinta, né? Então olha, eu pulei aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, tá? Na oitava eu fiz um ponto baixo. Agora eu vou estar tá fazendo pontos baixos um para cada correntinha, tá bom? Até chegar aqui, olha até chegar bem aqui na última correntinha, tá bom? Então vou fazer aqui os meus pontos baixos, tá? Já volto com você pra gente tá dando continuidade. Pronto, cheguei aqui no finalzinho, ó, trabalhei na última correntinha, tá? E a gente fez aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 2, 23 pontos baixos. E a gente fez aqui 23 pontos baixos, tá? Então, agora, é, como você pode ver, é, ele tá virado aqui. A gente tá virado a parte de dentro, né? Então, eu vou virar aqui o meu trabalho, olha. Eu vou ficar aqui com a parte de fora, né? A parte de trás. Virada para mim, né? Aí eu vou aqui nesse primeiro pontinho aqui, vou fazer um ponto baixíssimo, tá? Vou no próximo, faço outro baixíssimo e assim eu vou caminhando em pontos baixíssimos, tá? E eu também já vou dando aqui o acabamento. Eu vou fazendo até eu chegar aqui na outra ponta. Pra gente iniciar a outra alça, tá? Então, eu vou aqui, ó, no último ponto baixo, faço aqui um baixíssimo, tá? E agora eu vou fazer do mesmo jeito que eu fiz aqui. Eu vou subir, vou fazer 30 correntinhas, tá? A gente vai fazer do mesmo jeito que a gente fez aqui, ó. Vamos fazer 30 correntinhas, você vai pular sete correntinhas na oitava, você vai fazer um ponto baixo, tá? Aí, você segue em pontos baixos, um para cada correntinha, tá? Aí, você, quando chegar aqui no finalzinho, a gente trabalhar na última correntinha, eu volto com você, tá? Pra gente tá dando continuidade. Pronto, cheguei aqui, ó, no final, trabalhei até na última correntinha. Então, eu vou aqui, ó, onde tem esse mesmo pontinho aqui que eu fiz o ponto baixo para iniciar, né? Que é o último ponto baixo aqui dessa carreirinha. Então, eu fiz um baixíssimo e iniciei as correntinhas, né? Então, eu vou aqui no mesmo pontinho, faço um baixíssimo, tá? Novamente, olha. E agora, eu vou aqui no que né, né, Vou trabalhar nessa lateral, tá? Em pontos baixíssimos. A gente vai fazer agora aqui o acabamento, tá bom? Então, eu vou aqui ó, faço um baixíssimo, vou no próximo aqui, ó, outro baixíssimo, vou aqui, ó, no outro outro baixíssimo, e assim eu vou trabalhando aqui nessa lateral em pontos baixíssimos, tá? Fiz aqui o último pontinho desse lado, olha aqui, ó. Tá? Agora a gente vai trabalhar em baixíssimos aqui nessa lateral aqui embaixo, tá? Então vamos lá. Eu vou aqui nesse primeiro ponto baixo, faço um baixíssimo, vou no próximo. Faço outro baixíssimo e assim a gente vai seguir. Tá? Então, eu vou fazer aqui pontos baixíssimos. Tá? Chegando aqui, eu vou fazer do mesmo jeito que a gente fez aqui, olha. Então, eu vou fazer aqui também. Seguir em pontos baixíssimos, tá? E vou fazer aqui na parte de cima também. Tá? Então, chegando bem aqui, eu volto com você. Pra gente tá dando continuidade, tá? Pronto, olha, fiz aqui nessa lateral. Fiz aqui na parte da frente, só de um lado, olha. Tô fazendo aqui. E agora, eu vou aproveitar para esconder esse fio aqui, né? Então, eu vou aqui. Eu já fiz aqui na primeira correntinha. Então, eu vou aqui na próxima faço um baixíssimo eu vou esconder o fio eu vou passar ele para cá vou no próximo pontinho aqui olha vou fazer aqui um baixíssimo passo o fio pra lá levando ele para trás tá faço aqui um baixíssimo trago ele novamente pra frente Faço aqui um baixíssimo. Levo ele novamente para trás. E assim eu vou escondendo ele, tá? Olha, eu trago ele novamente aqui. para frente. Aí vou no próximo, passo, outro baixíssimo. Levo ele novamente para trás. Vou no próximo, faço outro baixíssimo. E assim eu vou escondendo, né? E agora eu já posso até cortar o fio. Cadê o fio? Então eu vou aqui, ó. Corta aqui o fio. Ele ficou escondido, né, agora? E agora a gente vai continuar aqui os nossos pontos baixíssimos aqui, olha, nessa lateral aqui, nessa pontinha, olha. Eu vou, fiz aqui o último nesse lado aqui, fiz no último pontinho. Agora eu vou começar a descer aqui nessa lateral, vou aqui. Vou aqui, faço um baixíssimo, vou no próximo, outro baixíssimo, e assim eu vou fazendo. E eu vou continuar aqui, tá? Fazendo esse lateral, vou fazer aqui também desse lado. Vou subir aqui. Quando chegar aqui no finalzinho, eu volto com você, tá? Pra gente tá dando continuidade. Pronto, cheguei aqui no final. Olha, trabalhei pontos baixíssimos, né? Agora eu vou cortar aqui meu fio. Vou puxar aqui bem, olha ficar bem presinho aqui, tá? Agora Agora eu vou tirar aqui, ó. Tirar esse fio, né? Não precisa mais. E vou esconder está aqui, tá? E aqui, olha, já tá. Olha como vai ficar. tá? E agora, a gente já fez aqui o acabamento na parte de cima, né? Então a gente vai fazer agora o acabamento aqui na parte de baixo, tá? Então eu vou dar um nozinho aqui no meu fio. Vou vir aqui. Vou iniciar aqui onde tem a o início e o final, né? O término, Então, vou passar aqui minha agulha, aqui ó, no qualquer um pontinho aí, eu pego aqui, ó, a argolinha, vou passar ela aqui por dentro tá e agora eu vou iniciar aqui os pontos baixíssimos aqui também. Vou aqui nesse primeiro, faço aqui um baixíssimo esse fio, vou deixar ele aqui no meio para mim tá escondendo ele, tá? Vou aqui no próximo ponto. Faço um baixíssimo. Vou aqui no próximo. Faço outro baixíssimo. E esse fio, eu vou passar ele agora para trás, né? Para a gente esconder ele. Vou passar aqui, ó. Faço aqui um baixíssimo. Coloco novamente ele para frente agora. Vou aqui no próximo pontinho, faço aqui outro baixíssimo e agora eu vou seguir em pontos baixíssimos aqui por toda a volta. Tá, eu vou cortar logo aqui esse fio. E agora eu vou seguir aqui em pontos baixíssimos, tá? Pra finalizar essa perninha. Chegando aqui, eu já vou começar a esconder esse outro aqui, tá? E eu vou chegar aqui, tá? Vou finalizar e vou já começar a fazer a outra perninha, tá bom? Quando eu tiver no finalzinho aqui da segunda perninha, eu volto com você, tá bom? Pra gente tá dando continuidade. Pronto, tô chegando aqui no finalzinho da segunda perninha, tá? Então, já finalizei aqui o acabamento dessa, né? E vou eu tô chegando aqui no final da segunda e vou finalizar isso aqui com você, tá? Então, já fiz aqui no último pontinho. Esse aqui já é o primeiro, né? O ponto baixíssimo, tá? Então, chegando aqui, fiz o último, tá? Então, eu vou cortar aqui o fio. Vou puxar aqui, olha. Vou puxadinha para ficar bem preso, tá? E agora eu vou esconder o fio. Vou passar ele aqui pra, na parte de trás, olha. Tá? E agora eu vou esconder o fio aqui, olha. Na parte de dentro aqui da perninha, né? Então vou aqui num pontinho, pego um pontinho só aqui, ó perninha do ponto, né? Na verdade, eu vou passar aqui um dos fios primeiro, só um. Vou esconder só um primeiro, né? Então vou aqui no próximo pontinho aqui, ó. Pego novamente o fio, passo aqui por baixo. Vou aqui no próximo pontinho, pego aqui uma perninha pego aqui o fio passo por baixo novamente e vou fazer do mesmo jeito com outro fio passar ele aqui ó por baixo né pego uma perninha aqui ó do ponto pego o fio passo o fio por baixo tá vou no próximo pontinho faço do mesmo jeito olha tá e agora eu já vou cortar aqui E já tá escondido, né? E também já tá aqui pronto. Olha o macacãozinho dela, da Stephanie. Tá, olha como ficou ele, tá? Essa é a parte de trás, olha, e essa é a parte da frente, tá? Então, eu vou colocar aqui nela e já volto para mostrar pra você. Como ficou ele nela, tá bom? Olha. Pronto, e aqui está a Stephanie, olha, com o macacãozinho dela, tá? Olha. A parte de trás. Tá? Olha como ficou. E aqui a parte da frente, né? E agora nós vamos tirar aqui, olha, e vamos fazer aqui, é, a gente vai fazer aqui alguns pontos baixíssimos, tá? Pra dar um formato, a gente vai fazer aqui na frente, como se fosse um bolso, tá bom? Então, vamos fazer como se fosse um bolsinho aqui. E aqui também, nessa, desse lado aqui, olha. Nessa lateral, a gente vai fazer aqui em pontos baixíssimos, como se fosse um bolso, tá bom? Então, vamos lá. Eu vou é utilizar o fio branco. é esse aqui é mais fino, porque o meu fio Amigurumi branco acabou. Então vou utilizar esse aqui mais fino e eu não quero usar ele fio duplo, tá? Então vou ficar vou tá utilizando a agulha mais fina também, tá? Essa é de número dois, E esse fio aqui é o fio Bella Fashion, tá bom? Mas você pode estar tá utilizando qualquer outro fio aí, tá bom? Então vamos lá. Então vamos lá. Eu vou. Vamos iniciar. Vamos começar aqui fazendo esse bolso aqui de cima, tá bom? Então vamos lá. Como o meu fio é fino, eu vou tá dando dois nozinho aqui, olha. Dois nó para ele não passar. Ah, o nosso saiu errado, vou dar outro nozinho aqui agora, ó. um nó em cima do outro, né? Pronto, dei aqui três, tá bom? Então, vamos começar. Eu vou começar aqui, olha. Eu vou pular aqui, ó, uma, duas, três, quatro carreirinhas. Eu vou aqui, ó, entre a quatro e a cinco, contando de cima para baixo, tá bom? Aí, eu venho aqui de ladinho, eu vou pular aqui dois três pontinhos aqui olha coloco minha agulha pego aqui o fio olha o fio vai ficar do lado de trás tá aí eu vou passar aqui ó tá o nozinho não vai deixar o fio vir né e agora a gente vai fazer pontos baixíssimos aqui então eu vou descer ó no pontinho de baixo com a minha agulha pego lá o fio trago ele aqui ó Fazendo aqui um ponto baixíssimo. Assim, tá? Vou aqui no pontinho de baixo. Tá? Você vai trabalhar no pontinho bem de baixo mesmo, tá bom? Se você pegar no pontinho de lado, olha. Vai ficar. Não vai ficar. a Não vai fazer aquela linhazinha reta, tá bom? Então, tem que ser no pontinho de baixo. Eu pego o fio aqui novamente. Olha. Pego aqui o fio. Trago ele, chegando aqui, eu faço um baixíssimo. Vou no próximo pontinho de baixo, pego o fio aqui novamente, trago ele, faço um baixíssimo. E assim eu vou fazendo, fazendo aqui pontos baixíssimos, tá? Vou no próximo se você achar que o seu ponto tá ficando folgado você dá uma puxadinha aqui na linha atrás dá uma puxadinha aqui na agulha também tá que vai deixar ele mais e vai deixar ele mais apertado tá bom então vamos continuar aqui Então, aqui eu trabalhei uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Fiz oito pontinhos, né? Aqui, eu já vou aqui no próximo, olha, eu vou, eu vou na carreirinha de baixo, só que eu vou no pontinho do lado. Eu não vou aqui no nesse bem de baixo, não, vou pro lado, tá bom? Então, eu vou aqui, pego o fio novamente, faço aqui um ponto baixíssimo. E agora, eu vou no pontinho do lado. Na mesma carreirinha que eu estou, tá? E assim eu vou fazendo os meus pontos baixíssimos. Então, eu fiz aqui, olha, após esse, que ficou aqui de ladinho, né? Então, eu vou ver um, dois, três, quatro. Agora, eu vou no pontinho, vou subir. Mas eu não vou subir reto, eu vou fazer igual a esta aqui, eu vou deixar ele inclinado, né? Então, eu vou lá, pego o fio, faço um baixíssimo, e agora, eu vou subir aqui, ponto de cima, agora vamos subir aqui. Vamos subir, fazendo a outro lado aqui, a outra linha. Agora, a gente vai seguir aqui reto, tá? Vamos fazendo. Nossos pontos baixíssimos, aí você dá uma apertadinha se o seu fio, se o ponto ficar afogado, né? E assim a gente vai fazendo. Vou no pontinho, lembrando que eu tô pegando entre, um, minha agulha tá passando, entre um ponto e o outro, tá? Entre os pontos, tá bom? Então, já tô chegando aqui, ó. Pronto, eu já cheguei na mesma na mesma carreirinha aqui, olha, tá? Então chegando aqui, eu vou cortar o fio, vou puxar aqui, puxo mais uma vez e eu vou colocar minha agulha de trás para frente no mesmo pontinho, ela tem que ser aqui no mesmo ponto e eu vou levar esse fio para trás. Levar ele para trás. Espera aí, que ele enganchou aqui. Pronto, já passei ele para trás. Agora, a gente vai esconder eles aqui na parte de trás. Eu vou continuar com essa agulha que é mais fina. E eu vou passar aqui, olha, por baixo desse pontinho branco aqui, né? Ó, esse fio branco. eu pego ele, passo para cá, vou aqui, ó. No próximo fio branco aqui, pego, passo minha agulha por baixo, pego aqui o fio e trago agora pra cá. Então, agora eu vou aqui, passo aqui por baixo do próximo fio branco, pego aqui o fio e passo pra cá. E assim a gente vai escondendo esse fio, tá? passar aqui por baixo, pego ele, trago para cá, vou aqui agora, passo por baixo novamente, pego o fio, trago para cá, então aqui tá bom, já vou cortar aqui, pronto, e eu vou fazer isso do mesmo jeito aqui desse lado aqui, tá bom? Então, esse primeiro aqui já tá ok, olha. Agora nós vamos fazer aqui, nessa parte aqui, eu quero fazer um assim, ó. Aquele bolsinho aqui que fica os bolsinhos de lado, né? Parte da frente. Se você quiser, você também pode estar tá fazendo aqui na parte de trás, olha. Aquele bolsinho aqui de trás, tá bom? Então, vamos fazer logo aqui, vamos começar com um nozinho. E agora eu vou pegar nesse pontinho aqui, olha, tá? Então já passei minha agulha, né, na parte de trás. Vou aqui, pego o fio, olha, levo ele para frente, tá? Aí tá aqui o um nózinho, segurando o fio lá para ele não vir todo, né? E agora eu vou começar a descer aqui, olha. Vou nesse pontinho aqui de baixo, eu passo minha agulha, pego o fio lá, o fio vai ficar sempre nessa parte aqui de dentro, tá? Aí, eu trago aqui o fio, e chegando aqui, eu vou fazer um baixíssimo, olha. Tá? Vou no pontinho aqui do lado. Lado não, vou no pontinho aqui de baixo, tá? Nesse aqui de baixo, na carreirinha de baixo, mas eu não vou descer aqui... Vou nesse pontinho aqui, olha, de baixo, tá? Aí eu vou puxar aqui o eu filtro, trago, eu faço um ponto baixíssimo. Vou aqui na carreirinha de baixo. E você pode observar que eu vou fazendo aqui, ó, e ele vai ficando assim, ó. Tá ficando inclinadinho aqui, tá? A gente vai fazer essa descidinha aqui, né? Ou aqui no próximo, carreirinha de baixo. Eu não tô pegando um pontinho de baixo mesmo, não. Eu vou pegando um pontinho mais. Pro lado tá para fazer essa inclinação aqui, tá bom. Então, assim eu vou fazendo. Aí você puxa o fio aí, puxa aqui na agulha assim para apertar o ponto, tá bom. E assim eu vou fazendo os pontos baixíssimo e eu vou dando aqui um formato de um bolsinho, né? Eu vou aqui mais uma vez, é um pontinho, a carreirinha de baixo, pontinho do lado. Pego aqui o fio, olha. Trago ele passando para fora. E assim eu vou fazendo, né? Então, agora aqui, ó, vamos ver. Deixa eu puxar um pouquinho. É quantos pontos eu fiz aqui? Olha, então, vamos lá. Trabalhei um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito pontos baixíssimos aqui, tá? Então, agora eu vou, vou colocar ele assim, ó, Eu vou começar a caminhar aqui, vou fazer aqui em linha reta, aqui, tá? Vou no pontinho aqui do lado. Coloco minha agulha, pego o fio aqui, ó. Trago ele fazendo assim um baixíssimo. Vou no próximo pontinho. Ó. Trago o fio, faço que outro ponto baixíssimo, cadê meu fio? Não veio. Vou pegar de novo. Pronto vou aqui no próximo então, já fiz dois né então agora vou começar a subir então vou aqui no pontinho aqui de cima tá pego o fio novamente trago ele faço um baixíssimo vou no pontinho aqui de cima de novo ó. pego aqui o fio trago ele fazendo ó baixíssimo tá e assim a gente vai Fazendo aqui, ó. Tá? Vou pegar de novo. Pronto, agora veio. E assim nós vamos fazendo o bolsinho, tá? Se você pegar um pontinho, ver que ele ficou. Não ficou do jeito que você queria. Você pode desmanchar e fazer de novo, né? Até fazer o. Bolsinho que você, do jeito que você quer, né? Tá bom? Aí você pode fazer, ó, desmoncha um pontinho, pega no pontinho do lado, tá? Até ficar no lugarzinho que você quer, tá bom? Então, cheguei aqui no finalzinho, eu vou cortar aqui o fio. Cadê o fio, gente? Pronto, cortei. Eu vou puxar aqui. Dou uma puxadinha aqui, olha. Vou aqui passar minha agulha de trás para frente nesse mesmo pontinho, né? E vou levar aqui esse fio para trás, tá? Olha. Cadê que não passou? Peraí, ó. Pronto. Agora eu vou fazer do mesmo jeito que a gente fez aqui, ó, desse lado a gente escondeu, né? Então eu vou esconder esse e esses dois aqui também do mesmo jeitinho, tá bom? E agora, olha como ficou aqui o bolsinho aqui de lado, tá? Então, quando ela vestir, vai ficar. Quando a gente vê assim, esse aqui não, não dá pra ver, mas quando ela vestir, vai ficar lindo. Então, eu vou fazer aqui o outro bolsinho, tá? Você vai fazer aí o seu, vou fazer aqui o meu, já volto com você, tá bom? Pra gente tá dando continuidade, tá bom? Pronto, e aqui está, olha, fiz aqui o outro bolsinho, tá? Desse lado aqui, é, ele não deu para me seguir reto, não. Então, eu fiz um reto, outro eu fui de bandinha, ó. Peguei no pontinho do lado, outro eu subi reto, outro de bandinha. Como você pode ver aqui, ó, eu já escondi e não ficou muito visível. Aqui tá, olha, vem reto aqui, sobe, vai. Peguei aqui de bandinha, deixa eu ver aqui, mostrar direitinho, ó. Então, eu peguei aqui de banda, né? Vinha subindo de bandinha. Aqui eu tive que subir reto, que eu subi de banda, que eu subi reto, tá? Pra ficar assim, porque se eu fosse subir, ele ia ficar assim, ele ia ficar nesse sentido aqui, ó. E se eu subisse reto, ele ia ficar assim, pra cá, tá? Então, eu fiz assim, né? Peguei um reto, outro fui subir de banda, ó, esse, esse que eu já subi. Pra cima, reto, de bandinha, tá bom? Então, o importante é ele ficar, olha, ele ficou parecido com esse. Não ficou igual, não, tá? Mas ficou bem parecido com o outro, tá bom? Então, já tá pronta, que já tá finalizado o nosso macacãozinho aqui, ó. Da Stephanie, tá? Vou botar aqui a alcinha aqui, olha. E já tá aqui finalizado o macacãozinho da Stephanie, tá? Bom, pessoal, e essa foi a nossa aulinha de hoje. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Então, se você gostou, deixa seu joinha aí, tá bom? Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva, tá? Toda semana tem vídeos novos. Se você ainda não me segue lá no Instagram, eu vou estar deixando aqui embaixo. Na descrição do vídeo, tá bom? Então, tchau e até o próximo vídeo!